Olá galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal de O Dia da Mulher no Campo. Bom galera, no vídeo de hoje eu vou falar um assunto bem importante para vocês, que seria sobre o leite ácido. Se você quiser saber mais, continue acompanhando o meu vídeo. Bom pessoal, o leite ele só vai se tornar ácido depois que ele sair da vaca. Ou seja, por quê? Porque alguma coisa ocasionou isso. O que, que pode causar o leite ácido? A má higiene dos equipamentos de ordenha, a má higiene de quem está manuseando, quem está ordenhando as vacas. Outra coisa, pessoal, esses dias eu expliquei para vocês sobre a importância do resfriador ficar num lugar que não pegue muito sol, porque o resfriamento do leite também é muito importante. Outra coisa, o calor. O calor também pode ocasionar o leite ácido. Por quê, pessoal? Porque quando alguma coisa dessa estiver errada, o que, que vai acontecer? As bactérias do leite vão aumentar, tornando assim ele um leite ácido. E como você saber se o seu leite está ácido ou não? Quando o leiteiro vem, muitas vezes na sua propriedade, ele vai fazer um teste na hora, um teste rápido para saber se o seu leite está ácido ou não, que seria o teste do alizarol. Ou seja, como é que ele faz esse teste? Ele vai pegar um pouquinho do seu leite, ele vai ter uma caneca própria para esse teste e vai colocar lá junto com o alizarol, que seria um álcool próprio para fazer isso. Nesse teste, o seu leite pode talhar ou coalhar, que seria indicado que o leite está ácido. Se ele ficar normal, é porque o seu leite não tem problema nenhum. Só que muitas vezes, ele condena o seu leite e acaba deixando ali, porque ele talhou, coalhou no teste do alizarol. Só que o seu leite pode não ser ácido. Ele pode estar lina. O que, que seria lina? Ele seria um leite instável não ácido. Ou seja, ele poderia ter levado. Porém, ele também vai coalhar ali no teste do alizarol, ele vai dar positivo. Mas às vezes ele pode não estar ácido. Só que infelizmente, pessoal, o único jeito para você saber disso, do lina, seria fazer um teste de laboratório. Mas tem um teste caseiro bem importante, que se você quiser fazer para saber se ele estava ácido ou estava lina, você mesmo pode fazer. Que seria qual? Você pegar um pouquinho do teu leite e você ferver. Se na fervura, ele coalhar ou ele talhar, é sinal que realmente o teu leite estava ácido. Se ele ferver e ficar normal, pode ser que ele estivesse lina. Mas o que, que você tem que fazer? Para você saber isso, você vai ter que procurar um laboratório, conversar com algum técnico para você fazer o teste para descobrir se ele estava lina mesmo. Né? Então assim, ó, gente... É importante você saber um pouco mais do leite ácido. Eu vou explicar para vocês como você fazer a prevenção, para você tentar identificar, para não acontecer de às vezes o teu leite tá bom e você acabar perdendo 300, 500, a quantidade de que você vende e o leiteiro não levar por causa desse teste do alizarol. Então, pessoal, outra coisa que eu digo para vocês, que é muito triste quando o leiteiro deixa o leite ali, que pode ocasionar o leite ácido ou leite lina, que pode acontecer do teu leite ficar ali, seria o que, pessoal? Uma vaca com mais de 10 meses de lactação, ou seja, ela já seria uma vaca velha de leite. Isso também pode ocasionar o leite ácido. Outra coisa que a gente sempre fala para vocês, pessoal, que tem que ter o volumoso, a importância do volumoso. Por quê? Porque vai chegar uma época que o teu pasto vai ficar seco, que você vai pegar seca e ele vai perder as proteínas. Ou seja, isso também vai ajudar a ocasionar o leite ácido. Por isso é importante você ter um volumoso. Mas aí você deve se perguntar, mas como que eu vou fazer para mim não ter mais o leite ácido na minha propriedade? Como é que eu posso prevenir esse leite ácido? Aí eu vou dar uma dica para vocês. Geralmente, os técnicos vão indicar para vocês o quê? Vocês usarem bicarbonato na época de seca, na época de calor, onde ocasiona mais esse problema do leite ácido. Porém, pessoal, a dica que eu dou para vocês, que resolveu aqui na nossa propriedade, como eu sempre falo, as dicas a gente dá baseada no que a gente faz e no que dá resultado. A gente usa o bicarbonato o ano todo, para você não ter mais esse problema, resolver o problema do seu sítio. O ano todo a gente usa ele. E como a gente usa? Você vai pedir, mas como que eu vou dar para minhas vacas esse bicarbonato? Bom, aqui na nossa propriedade a gente dá uma vez ao dia. A gente coloca junto na hora de tratar elas lá no coxo, a gente coloca o volumoso lá, a gente coloca um pouquinho de bicarbonato, o sal mineral,
o salpamastite e um pouquinho de ração. Ali ela vai comer e vai todo dia, tipo, porque se você colocar só bicarbonato, talvez ela não vai gostar do gosto, ela não vai comer. Aí você vai acabar desperdiçando. Então é importante você colocar ela na hora do coxo, dar uma misturadinha e colocar uma raçãozinha por cima, que pode garantir que ela vai comer e vai acabar o teu problema de leite ácido. E como a gente sempre falou, pessoal, o volumoso você tem que ter. Porque todo mundo, em toda a região, aqui na minha região, Rio Grande do Sul, no Paraná, no Goiás, qualquer região, vocês vão passar pela época seca. O pasto não vai ficar um pasto bom, com muita proteína. Isso, além de diminuir e reduzir o seu leite, reduzir as qualidades do pasto, ele pode causar esse e outros problemas nas vacas. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Se as nossas dicas foram úteis para vocês, se inscreve no canal, ajuda o nosso canal a crescer, ativa o sininho da notificação, deixa o seu like e até o próximo vídeo.